Secrets, if you really look at yourself, you would be speechless. What happened to being doctors and teachers? What happened to being your brother's keeper? Nowadays, kids more worried about the reason. This is the time to turn off your mind. Ora, pois pessoal, estou aqui com vocês, Chef. Sejam bem-vindos a mais um vídeo para o nosso canal. Como podem ver, são 2:10 da manhã. Não é uma hora muito agradável para estar a gravar isto, mas trago-vos este vídeo por uma ocasião muito especial. É o FM16. Pois é, já sei o crack que fixa os nomes reais e trago-vos o vídeo para vos ajudar, pois claro. Já tenho aqui tudo o essencial para instalar o FM. Não se preocupe com os links que eu vou deixar na descrição. Agora é uma coisa importante, veja o vídeo completo para depois não andarem a chatear, entre aspas, a dizer que não consigo fazer isto ou não consigo fazer aquilo. Veja o vídeo completo e leiam a descrição bem, porque de certeza que o vosso jogo vai funcionar. Muito bem, primeiro de tudo vamos precisar do torrent para sacar. Ou seja, eu vou deixar na descrição, não se preocupem, o link do torrent. É só abrirem. Diz que eu já estou a tentar adicionar este torrent à lista de torrents, mas não vou adicionar porque já o tenho aqui. Estava aqui, tinha um GB55. Depois de fazer o download, vais criar esta pasta, provavelmente nas transferências. É só virem aqui, transferências, e provavelmente vai estar aqui nas vossas pastas. É só virem a pasta, abrir duas vezes, abrir. E abre-vos outra pasta. Neste caso, abre no setup. Duas vezes. Sim. Next. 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 Deixam desmarcada esta opção. Desmarcada. Não se esqueçam. Install. Agora vou dar aqui um pequeno corte pessoal, porque isto vai demorar cerca de 10 minutos a instalar. 5 a 10 minutos. Volto já. Estou de volta, pessoal. E aqui o nosso que está quase a acabar de instalar. E aqui está. Agora vamos marcar esta caixinha. Carregam em finish. Neste momento o nosso jogo está instalado. Isto já não interessa. Se quiserem, podem vir aqui e clicar com o botão direito e ejetar. Automaticamente desmonta a imagem. E agora vamos à pasta do nosso jogo, que está no disco local. Ou seja, vem ao computador, no disco principal, que normalmente é o C, para o ROM file 686, que está o nosso joguinho FM16. Pasta de jogo. Agora vamos craquear o nosso jogo. Estas duas coisas já não precisamos. Crack é o que a gente precisa. A única coisa que vocês necessitam neste momento é só arrastar isto para aqui para dentro. Mais nada. Substituir. Continuar. Depois vem clicar com o botão direito. Enviar para ambiente de trabalho. Já precisamos disto. Agora vem aqui ao ícone do FM, propriedades, avançadas, executar como administrador. Ok. Neste momento, pessoal, temos o nosso jogo instalado. Como já disse, vou deixar os links na descrição e vou ensinar também neste vídeo a instalar estádios, faces, logos e kits. Para quem só cria o jogo, neste momento está tudo. Vou só mostrar que o jogo abre, mas mostro que o jogo abre no fim, por causa dos kits e das faces e dessas coisas todas. Entretanto, para instalar os kits e os estádios e essas coisas todas, os estádios, para começar, só funcionam com algumas skins. Como é que os estádios vão aparecer? Quando vocês vão ao perfil das equipas, por exemplo, vão ao perfil do Benfica, do Sporting ou do Porto, aparece lá o estádio e o nome do estádio. Por baixo desse nome, ou embaixo desse nome, não sei, dependendo da skin que vocês estão a usar, vai aparecer a foto do estádio. FM Stadium Pack, eu fui mesmo à pasta onde isto se mete. A pasta onde isto tudo se vai meter é documentos. Sports Interactive. Fui para o menu de 2016. E aqui dentro, vocês vão ter que criar esta pasta, Graphics.
Quando instalar o jogo, vocês não vão ter esta pasta graphics criada. Eu tenho esta pasta já criada porque já tinha instalado o antes. Abrem, depois de criar a pasta graphics, abrem a pasta graphics e vão criar uma pasta logos e outra pasta kits. Os estádios. Vamos começar pelos estádios. Vocês, depois de sacarem os estádios, eu vou deixar aqui o link na descrição. Os estádios é só arrastarem a pasta para cá para dentro, está feito. E fica aqui. E como podem ver, estou aqui a imagem dos estádios. Descarrega. É só isto. Depois no perfil da vossa equipa, vai abrir a imagem do estádio, dependendo se usam um skin que seja compatível ou não. Não se esqueçam disso. Pronto, o estádio é isto. O mesmo se trata com os outros. No caso das faces, Megapack. Pronto, isto agora vai demorar muito, são muitas caras. Mas trata-se da mesma coisa. Isto vai estar lá, esta pasta lá dentro. Arrastam a pasta cá para dentro. Isto está aqui. E várias caras de toda a gente. Treinadores, preparadores físicos, jogadores, tudo. A mesma coisa que se passa com os logos. Abrem os logos e vão ter esta pasta. Mas neste caso abrem a pasta e vão arrastar isto tudo para dentro da pasta logos. Como podem ver, está aqui. Com os kits é a mesma coisa. Sacam os kits que querem. Neste caso, eu saquei os kits de cada liga separadamente. Depois clica com o botão de. Quando é possível clicar com o botão direito, basta abrirem cada coisinha. Por exemplo, Eredivisie, Liga Holandesa. Abrem. Tem aqui Eredivisie. Vão abrir a pasta kits. Como podem ver, eu tenho aqui as pastas todas. Neste caso, Eredivisie abro. Eredivisie está aqui. E o resto é para aqui. O 15-16 não liguem, porque eu é que mudei depois o nome disso para estar bem organizado. Se abrir a Eredivisie, tenho aqui isto tudo. Tal como aqui. Coloco aqui nas páginas ordenadas, pronto. Aqui está. Tudo igual. É fácil, pessoal. Isto é muito fácil. Vou dizer, eu saco isto tudo no mesmo site. É um site que eu aconselho a toda a gente usar. Que se chama FM Scout. É um site que tem todos os componentes necessários para o FM. Desde editor. Não é só o FM 16, tem aqui da maioria dos FMs. Que está, neste caso, está o FM 16, porque é o que se destaca neste momento, mas também tem aqui outros FMs. Pelo menos o ano passado tinha de outros FMs. Eu também vim aqui para o FM 15, mas tinha outros FMs, eu não sei. Mas pronto, está aqui tudo, pessoal. Táticas, ferramentas, gráficos, neste caso dos gráficos, é aquela pasta. Estas coisas todas vão se meter dentro daquela pasta. Os logos, que é onde vêm buscar aqui os logos que vocês querem usar. Neste caso, os logos que eu saquei foram estes: Smooth 16, como podem ver, o nome do ficheiro é assim que se chama. Neste caso, as faces que eu vim sacar aqui foi este: DF11. Que tem um retângulozinho. E os clube kits. Os kits. Aqui não aparece os kits todos juntos, como é que eu ia dizer. Um pack em que traga os kits de Portugal, Espanha, França, Inglaterra, Itália, essas coisas todas juntas. Vem a Liga, a Liga. Por exemplo, querem só os kits da Liga Portuguesa, principal. Vem e sacam. Foi isso que eu fiz. Saquei das ligas, pronto, que mais me interessam, com aquelas ligas com que eu mais vou jogar. E essas ligas são aquelas mais conhecidas, a Liga NOS portuguesa, a Segunda Liga Portuguesa, a mais a Série A, a Liga Francesa, a Primeira Liga Inglesa, a Primeira Liga Espanhola, isso tudo. Todos os equipamentos que estão aqui são deste ano, 2015-2016, como podem ver. E é só fazer isso, pessoal, é muito fácil, é só clicar, clico em download, isto vai, não sei, penso que isto vai para outra página para vocês fazerem download. Depois quando fazem o download vão ficar com. Quando fazem o download, por exemplo, da Liga NOS, vocês vão ficar com este ficheirinho. Depois é só abrirem e arrastar esta pasta para dentro dos kits, como eu disse há bocadinho. Muito fácil. Depois de estar tudo feito, vocês vão ter isto tudo aqui assim. E pronto, graphics. As skins vai dar o mesmo.
vocês criam a pasta skins, se não tiverem, penso que já tem, sim, aqui já tem a pasta skins, e é só, agora fechei, é só irem lá, OFM Scout, vão ao site, vão à parte das skins, e tem aqui várias skins que, pronto, que vocês podem ver, veem qual é que mais gostam, sacam e metem, ao sacarem ficam com uma pastazinha com o nome da skin e metem aqui a pasta. Depois dentro do jogo é que vamos mexer para ativar estas coisas todas. Agora vamos abrir o jogo. Só clicar duas vezes. Algo vai poder aparecer isto. O Windows protegeu o seu PC. O Windows Smart Screen impediu que uma aplicação não reconhecida fosse iniciada. A execução desta aplicação poderia colocar o seu PC em risco. Muitos de vocês vão clicar em OK. E o jogo nunca, provavelmente o jogo não vai funcionar. Mas é fácil, clique em mais informações e executar mesmo assim. E a partir de agora, sim, a partir de agora o jogo vai-se conseguir abrir sempre. Muito fácil. Agora não tenho certeza se vocês vão conseguir ver o jogo, porque o jogo está em ecrã inteiro. Mas quando o jogo abrir eu vou meter em janela, para ter a certeza que vocês veem. Estou de volta, pessoal, que o nosso jogo já está a abrir. Sport Interactive. Não sei se estão a ver, se não. Espero que estejam, mas mesmo assim vou pôr o jogo em janela, portanto. Em relação àquele pessoal que sempre teve problemas com o FM por causa daquele erro tão conhecido, Crash Dumps, eu aqui no vídeo não vou falar disso. Simplesmente vou pôr na descrição as possíveis soluções que vocês têm para resolver esse erro. Vou lá meter uma listinha e explicar o que é que vocês podem fazer, ou se calhar eu meto lá a listinha para vocês verem o que é que podem fazer. Há coisas que eu não sei como é que se podem, como é que se fazem. Por exemplo, uma dessas coisas é bloquear a firewall do Windows. Isso eu nunca fiz, porque o meu PC nunca teve esse problema. E vocês veem essa lista, veem essa lista. Se tiver alguma coisa que não saibam fazer ou que eu não tenha explicado, simplesmente vão ao YouTube e procuram, porque de certeza que vou encontrar. Deixem-me aqui as preferências, ecrã inteiro. Vou meter em janela. Isso é uma coisa. Usar caixa. Pronto, pessoal. Isto está em janela. Assim já conseguem ver. Isto está aqui no nosso jogo, em português, claramente. Vamos aqui às preferências. E vamos. Aqui é um tasking. Vocês quando metem lá nos documentos. Vou abrir aqui a pasta de documentos para vocês verem. Sport Interactive, FM16, skins. Quando metem aqui a vossa skin, depois de pronto virem ao jogo, provavelmente o nome da pasta da vossa skin vai estar aqui. E só tem estas duas porque é as originais do jogo. Mas se vocês meterem lá dentro da pasta, de certeza que vai estar ali. Depois metem e metem a confirmar e a skin vai mudar automaticamente. Quando eu tenho preferências, vem mais definições de interface. Clicam em limpar caixa. Sim. Depois recarregar skin e desmarcam esta. Ou seja, recapitulando, está esta marcada. Metem limpar caixa, sim. Desmarcam esta e marcam a segunda. Depois metem confirmar. Depois isto vai ficar assim, meio difícil, mas é só esperarem. Neste momento está a mudar de skin e o jogo está como é que eu digo, de certa forma instalar as caras, os logos e os kits. Pois simplesmente está a implementar as coisas no jogo. E pronto, mudou a skin. Vamos pôr outra vez isto aqui na janela. Eu já tenho aqui um save que tinha criado com o Benfica. Mas eu vou criar aqui um novo save para ter a certeza que está tudo bem. Foi o manager. Está aqui os novos modos, aquele criar um clube e o Fantasy Draft aqui no online. Draft Fantasia. Esses modos eu tinha falado naquele vídeo das novidades FM, também publiquei aqui há algum tempo. Carregar a base de dados do jogo. Vamos escolher só aqui o país de Portugal para isto ser rápido. Portugal, próximo. Primeira linha para ser rápido. Neste momento aqui não dá para ver, mas isto depois é disfarçar.
Depois iniciar o jogo. Isto não interessa muito, é só mesmo para vermos os logos, os kits e as caras e os nomes, pois, de claro, porque o crack supostamente tem que fazer com que o jogo fique com os nomes todos reais. Esse é o objetivo do crack. E também, obviamente, de certa forma, falsificar o jogo. Estou de volta, pessoal. Aqui a nossa carreira está quase acabada de ser criada. Estamos quase a iniciar a nossa carreira. E como está, como podemos ver, este é o novo. Ai, agora enganei. Uma novidade no FM, assim que eu quero dizer. Isso aqui que é o perfil que eu tinha criado, mas pronto, vou criar um novo perfil. E para vocês aqui no vlog, ter o vosso nome, data de nascimento, as coisas todas, o aspecto do treinador, como eu tinha dito já nas novidades, que vocês podem alterar tudo no vosso treinador, desde a cor de pele, cabelo, tudo. Mas nada de penteados, ninguém precisa, não interessa. Vamos aqui em frente, escolher a equipa. E aqui está, pessoal, como podem ver, logo já estão implementados aqui os logos na Liga Portuguesa e os equipamentos, como podem ver também. Como podem ver, está tudo certinho, tudo 5 estrelas com os equipamentos deste ano. Vamos só aqui às seleções. As seleções nacionais não tenho certeza, mas não devem estar, pois isso não está. Mas isso agora, e depois com o tempo vou arranjar também. Vamos aqui. Vamos começar aqui uma com o Benfica. Seguinte, o estilo de treinador, que isto já não é novidade para quem, para ninguém, para quem jogava o FM15 já sabia disto. Confirmar. Começar a jogar. Esqueci, mas eu podia ter visto logo o nome dos jogadores ali, clicava na equipa. Mas pronto, vamos iniciar o jogo para vocês verem que está tudo 5 estrelas. Eu não quero gravar, mas ok, vamos gravar por cima deste. Também não faz mal a ninguém, né? Isto grava rápido. Enquanto isso, pessoal, vão deixando aí o grande likezinho. Espero que vos tenha ajudado com este vídeo. Espero bem que vocês consigam ter o vosso FM todo de 5 estrelas para poderem jogar. E partilhem este vídeo ao máximo para ajudar o pessoal a ter o FM, pois claro. Muito bem, pessoal, como podem ver, estamos aqui já no nosso FMzinho, já a carreira foi criada. Mas há uma coisa que agora temos que fazer, que eu não disse no início do vídeo, mas que reparei agora à frente, quando pronto, iniciei a carreira. Nós vamos ter que implementar duas vezes o crack na pasta do jogo. Ou seja, metemos a primeira vez o crack na pasta do jogo para podermos abrir o jogo. Editámos tudo nas preferências. Instalámos os logos, os kits e as faces e fizemos aquela coisa de limpar a caixa. Como bem se lembra, fizemos isso e criámos uma nova carreira. Mas ao limparmos caixas, vamos limpar os dados do jogo. Ou seja, é como se limpássemos os dados dos nomes. Ou seja, os nomes vão ficar falsos. Como podem ver aqui no plantel, os nomes estão falsos. Ou seja, o que a gente tem que fazer neste momento é sair do jogo e meter outra vez o crack na pasta de jogo para depois, quando abrirmos o jogo, ou seja, eu vou sair e vou fazer isso, deixar o jogo e sair, vocês virem a gravar. Agora, abrindo outra vez o crack, vamos à pasta do jogo, metemos novamente o crack na pasta de jogo. E pronto, neste momento o jogo vai estar com os nomes verdadeiros. Cada vez que criamos um novo save, temos que fazer isto. Para que os nomes fiquem verdadeiros. Infelizmente neste momento é assim, porque o crack, pronto, é a primeira versão com os nomes reais, mas depois quando sair o crack com os nomes verdadeiros. Em que vocês não precisam fazer isto, eu vou postar aqui no canal, pessoal, para ser mais fácil, né? Porque cada vez que vocês querem um save, estarem a fazer isto é um bocado chato, por assim dizer. Agora tenho uma dúvida: se quando
É que isto acontecia só quando gravava. Vou experimentar novamente a gravar o jogo. Avançamos um dia e vou experimentar novamente a gravar o jogo para ver se isso acontece. Depois de gravar, se os nomes ficam falsos. Ou se ficam verdadeiros. Eu penso que é só fazer isto, pessoal. Implementar novamente o crack. Ou seja, vocês instalam o jogo, metem o crack dentro da pasta de jogo para que possam abrir o jogo. Metem estes fichas todos de logos, os kits, os feitos que vocês queiram dentro da pasta graphics. Vão dentro do jogo às preferências, limpam um cache e recarregam a skin. Criam a vossa carreira normalmente, como se o jogo não tivesse verdadeiros. Depois de criar a vossa carreira e gravar, saem do jogo e metem novamente o crack na pasta de jogo e aí já podem jogar à vontade. Neste momento o jogo está a abrir. Vamos esperar aqui mais um bocadinho. Carregar o último jogo. E agora supostamente os nomes já estão verdadeiros. Vamos ver aqui é o plantel. E como podem ver, pessoal, implementamos o crack e os nomes já estão completamente verdadeiros. Júlio César, aqui do Benfica, como podem ver. Luizão, aqui como podem ver. Está tudo com os nomes verdadeiros. Daqui é o Pizzi. Podemos também ver os jogadores aqui muito conhecidos como Cristiano Ronaldo. Já aparece aqui os nomes verdadeiros, como podem ver. Cristiano Ronaldo, Real Madrid. Podemos também ver o Messi. Aqui está ele. E Neymar também. Como podem ver, nomes verdadeiros. E neste momento podemos jogar. Agora vamos fazer aquilo que eu estava a dizer. Vamos aqui avançar calendário. Ah, saltar reuniões. Isto é muito rápido só para avançar o calendário. Isto não me interessa. Que eu não quero. Neste momento não quero jogar. Só quero é. Opa! Uma coisa à toa. Sim, não me interessa. Fuman! Coisa à toa, bora. Só para andar, avançar aqui um dia. Aqui está, avançar um dia, agora vamos gravar o jogo. Como eu disse, pessoal, isto é temporário. Vamos aqui ao plantel. Neste momento os nomes estão verdadeiros, sim. Vamos sair, sempre para o inicial. E vamos, eu até vou fazer melhor, vou fechar o jogo e vou entrar novamente para termos completamente a certeza de que isto funciona. Vamos aqui carregar novamente o jogo e por enquanto é o que se arranja, pessoal. Quando sair crack definitivo, pronto, o crack definitivo é só porem uma vez no jogo, certeza absoluta. Vocês instalam o vosso jogo e fazem o comportamento igualzinho ao que eu fiz no início. Metem o crack no vosso jogo e criam a vossa carreira e pronto, não precisam de fazer mais nada, é só jogarem. Provavelmente não ia fazer vídeo, só para isso, ser fácil. É só meter o crack no jogo uma vez e depois é continuar a jogar. Eu vou conseguir crack definitivo. Eu meto aqui na descrição e metem de parênteses a dizer crack definitivo para terem certeza vocês. Pronto, pessoal, está limpo. Como podem ver, nomes verdadeiros. Não há aqui problema nenhum. É só fazer isso, criam a vossa carreira. Primeiro eu craque novamente na pasta do jogo, abre o jogo e tem um jogo 100% para jogar. Não há aqui nada mais complicado, podemos ir aqui outras equipas para ter completamente a certeza. Chelsea, como pode ver, Hazard, Ivanovic, John Terry, José Mourinho. Podemos ver aqui o grande José. José Mourinho. E pronto, só aqui o logo da Premier League, os equipamentos, como pode ver. Penso não há mais nada a dizer. Ensinei-vos lá todos. O link vou deixar na descrição, como já disse. Espero que vos tenha ajudado, pessoal. Já sabem, deixem o grande likezinho para motivação. E já sabem, podem deixar aí nos comentários as opiniões de equipas, porque FM16 vai vir para o canal. Se podem ter a certeza. Deixem opiniões de equipas nos comentários, pessoal, para eu fazer com carreira.
E também podem deixar aí opiniões de. E não tenho certeza, mas eu estou a pensar fazer de série também, de criar um clube. Aquele novo modo de jogo. Não sei como é que vai ser, aquilo depois também não é para selecionar nenhuma equipa, não tenho certeza, mas depois logo se vê, pessoal. Deixem nos comentários, já disse, as opiniões de várias equipas para a série normal de FM, para a carreira normal. E partilhem este vídeo com os vossos amigos, porque muita gente vai ter dúvidas em como instalar o FM. E penso que são poucos os portugueses que fazem esses vídeos. Portanto, já sabem, pessoal. Fiquem bem e até ao próximo vídeo.